Bom, pessoal, eu estou aqui junto com muita honra, junto com o General de Brigada Ricardo José Nigri, comandante da nossa aviação do Exército Brasileiro. E a gente vai bater um papo, né, a respeito justamente dessa aviação, dos desafios que ela tem aí pela frente, dos planos, né, e de algumas coisas que a gente está vendo pelo mundo e como que a aviação do Exército Brasileiro enxerga essas mudanças aí. Bom, General, muito obrigado aqui pelo seu tempo aqui, por estar aqui nos recebendo. Como é que o senhor vê hoje? Eu gostaria de pedir para o senhor, assim, de uma forma sucinta, assim, o cenário geral da aviação do Exército. Quais seriam os principais desafios dela nesse momento? Cláudio, um grande prazer recebê-los aqui. Ficamos muito contentes com a sua presença. Satisfação grande revê-lo aqui, companheiro de outras jornadas. E a aviação do Exército, ela se alegra em receber os amigos. Bom, primeiro, vivemos um desafio mundial, né? O mundo está assolado pela pandemia da Covid-19. Então, nossa principal missão agora, nosso principal desafio é ajudar a sociedade brasileira a vencer a pandemia da Covid-19. E nossa aviação, as asas da Força Terrestre, estão ajudando. Estamos colaborando, transportando material, transportando vacina, transportando equipes de saúde para apoiar a vacinação. Estamos presentes mais fortemente na região norte do país, na região amazônica, e a região norte ali do Mato Grosso. São regiões de difícil acesso, apoiando especialmente a Secretaria Especial de Saúde Indígena, vacinando tribos indígenas isoladas, carentes, e a nossa aviação está presente. Então, o nosso desafio maior é vencer essa pandemia, ajudar a sociedade brasileira a superar essa pandemia. Certo. General, justamente falando dos impactos da pandemia, né? Como vocês têm sentido isso justamente na parte da formação de quadros? Felizmente, Cláudio, a gente conseguiu preservar as horas de voo necessárias para a formação dos nossos recursos humanos. Então, essas horas, elas estão preservadas e a gente tem conseguido manter a formação. Nós, a despeito da pandemia, temos conseguido voar bem. As horas de voo do ano de 2020, elas mantiveram a nossa série histórica. A aviação do Exército, ela voa normalmente ano em torno de 10 mil horas. É a nossa média ano. Isso, né? Dá uma média de quanto por piloto? Depende, né? Cada tripulação, de cada frota, né? Tá. Mas dá uma média ali de umas 140 horas piloto ano. Tá. Média, né? Média. Cada frota varia um pouco, tem frotas que tem uma disponibilidade um pouco menor, como a frota do Cougar, tem frotas que tem uma disponibilidade um pouquinho maior. Então isso aí varia. Sim. Mas uma média aí de 140 horas ano por piloto, né? Redundando aí umas 10 mil horas no total da aviação do Exército. E a gente conseguiu, no ano de 2020, manter essas 10 mil horas. Chegamos ali a ter distribuídas 10.990 horas ano do ano de 2020, alcançando quase 11 mil horas. Grande parte dessas horas, aí é que está. O ensino nós preservamos, o preparo AVEX, o nosso preparo da aviação do Exército, ele caiu um pouquinho. Sim. E tivemos muita hora revertida para as operações. Verde Brasil 2, notadamente, e apoio à pandemia da Covid-19. Sim, que é natural. Então, uma parcela dessas horas migraram para esses apoios essenciais. Né? Sim, com certeza. Com certeza. Bom, agora sim. Vamos deixar a pandemia um pouco de lado. Isso. Assim, né? Como é que estão os planos, né? Claro que teve o impacto dessa situação, mas assim, como é que está o andamento dos planos de reequipamento, né, dos armamentos do FENEC, do Pantera? Como é que estão esses programas, né, de aquisição de novos sistemas de armas? Como é que está o andamento dessas coisas? É um programa, a aviação do Exército, ela tem o seu programa estratégico, né? O programa estratégico aviação do Exército. Ele está inserido no portfólio de programas do Exército Brasileiro.
E um desses programas, um dos projetos que faz, que compõe o programa, é o projeto que a gente chama de CI, que é o Sistema de Armamento Axial e Imageamento de Helicópteros. A gente quer dotar as nossas aeronaves de reconhecimento e ataque leve com capacidade moderna de inteligência, reconhecimento, vigilância e aquisição de alvos. Então, é um dos projetos prioritários do programa estratégico, e nós temos trabalhado nisso aí. É dotar a nossa aeronave FENEC, ela já foi toda modernizada, mas a gente quer modernizar o sistema de armas dela, o sistema de aquisição de alvos. Então, tendo uma aeronave aí que seja capaz de ter foguete guiado, míssil, metralhadora de cano múltiplo de alta cadência e todo um sistema de aquisição de alvos eletrônico. Certo. Ou seja, uma aeronave moderna e vocacionada para o combate moderno. Perfeito. Esse é um dos projetos que compõe o programa todo, né? Então, ele é um programa mais robusto e que ele vai da infraestrutura, aumentar a nossa capacidade aeroportuária instalada aqui no Forte Ricardo Kirk, e tem outras ações, que ação complementar, modernização das aeronaves. Nós estamos acabando a modernização do FENEC esse ano, recebemos as duas últimas das 34 aeronaves modernizadas, tem o projeto do Pantera K2, né, que está em curso, e assim vai, e assim a aviação está em constante transformação, né? E o programa estratégico, ele consolida e projeta essa transformação no tempo, no futuro. Excelente. Dentro desse programa estratégico, existe a aquisição de uma aeronave, de um helicóptero de ataque. Tem, né? Tem. Qual que seria a prioridade, como é que vocês estão vendo essa, a possibilidade de avaliação, de emissão de um requerimento, de recebimento de propostas? Qual que é a ideia com relação a isso? Esse sempre foi um pilar estratégico da aviação do Exército, dotar nossa aviação com uma aeronave dedicada de ataque. Que é o mais do que, do que merecedor para a aviação ela do Exército. É uma aeronave que ela não permite emprego dual, né? Ela é, sim, vocacionada só para o combate, dando maior projeção de combate, maior letalidade, maior profundidade no ataque. E é um objetivo nosso. No horizonte temporal, ela está prevista para o ano de 2030. Tá. Então é lá na frente. O que a gente trabalha? A gente trabalha no desenvolvimento dos requisitos operacionais básicos, as condicionantes operacionais e doutrinárias para a gente receber no futuro esse meio, que ele é fundamental. No meio do caminho tem o CI, que é uma aeronave mais leve, é um ataque mais leve. Mas é o objetivo estratégico da aviação do Exército de ter esse tipo, esse modelo de aeronave com essas capacidades operativas que a nossa aviação não tem hoje, mas a gente prospecta e projeta que num cenário futuro, para o ano de 2030, estará presente. Então ela está lá desde o embrião, né, para o desenvolvimento de todos esses requisitos. General, haveria a possibilidade desse programa do helicóptero de ataque, ele seguir, em parte, vamos dizer assim, o que foi feito no programa do Gripen, ou seja, um acordo de parceria que houvesse transferência de tecnologia, de repente alguma parte da aeronave viesse a ser montada no Brasil? Existe essa possibilidade? Vocês trabalham com esse tipo de ideia? Cláudio, todas as grandes compras que as Forças Armadas fazem, e o Exército Brasileiro também, ela prevê transferência de tecnologia. Nos acordos, nas compensações, nos offsets, a gente sempre bota alguma coisa para que não seja uma compra de prateleira apenas, que ela gere outros benefícios para a nossa indústria de defesa, para a nossa sociedade. Então, as compras grandes, elas já, de cara, de início, a gente já projeta essas transferências de tecnologia, esses acordos de compensação, para que a gente tenha não só o meio de emprego militar, material, mas sim
a que nós possamos oferir outros benefícios. Quando eu digo nós, a sociedade brasileira como um todo, principalmente a indústria de defesa, que a gente sempre se preocupa em robustecer essa indústria, que ela é fundamental. Claro. E a ideia de aquisição de uma aeronave de asa fixa, utilitária? Ela está lá presente também no programa estratégico, em ampliação da nossa capacidade logística, né? Nós temos um país de dimensões continentais, né? E é importante que o exército, a aviação, ela tenha o seu meio aéreo de asa fixa orgânico, que possa apoiar principalmente a logística do exército brasileiro. Com certeza. Hoje nós ali, você conhece bem ali a Amazônia, distâncias ali imensas, continentais, e a gente usa o helicóptero para fazer. Um meio nobre, caro, né? Dedicado às vezes a fazer o transporte logístico. Exato. Então a gente espera contar com aeronaves de asa fixa que possam preencher essa lacuna existente hoje na nossa aviação do Exército. Mas que a gente acredita que no futuro bem próximo, mais próximo ainda, a gente possa contar com esse meio fundamental. Certo. Eu queria colocar uma questão, senhor. Esse conflito recente que aconteceu entre o Azerbaijão e a Armênia, né? Eu acho que o ponto assim, mais importante dele, para se analisar, né? Foi um emprego dos veículos não tripulados com a capacidade destrutiva, né? Ou levando armamentos ou o próprio veículo funcionando como uma espécie de kamikaze, vamos dizer assim, né? Veículos não tripulados armados não seria uma novidade, porque os Estados Unidos, os seus aliados europeus, tudo já os tem empregando algum certo. Eu acho que a novidade é esses veículos agora estarem disponíveis a países que não têm um orçamento tão robusto assim, como é o caso do próprio Azerbaijão, coisa desse tipo, né? Então, me parece que esse conflito ele marca um divisor de águas, que decididamente esse tipo de armamento entrou no cenário, né? Como é que vocês estão acompanhando isso? E no caso de operação desse tipo de sistema pelo Exército, seria da aviação do Exército? Excelente pergunta, Cláudio. O sistema de aeronave remotamente pilotado, né, a gente chama de SARP, é o conjunto. Ele pode ter 1, 2, 3 drones, a ideia é que ele possa ter continuidade no apoio. Então o conflito moderno, ele está presente, ele é fundamental, ele se fez ali imprescindível no combate moderno. E o Exército Brasileiro está bastante atento a isso. Ele já vinha desenvolvendo alguns projetos relacionados a aeronaves remotamente pilotadas, né, os nossos drones, e agora nós estamos entrando em outras categorias. O SARP, ele é dividido em várias categorias, do SARP pequenininho, categoria 0, até o SARP estratégico, que é operado pela Força Aérea. O nosso espaço desse sistema vai do 0 até o sistema 3. Tá. O sistema 3, ele é aquele operado pela aviação do Exército. Mas os outros, eles estão sendo inseridos no nosso sistema de formação de recursos humanos, no sistema logístico, para a gente dar sustentabilidade no apoio desse material, a parte de ensino, então segurança de voo. Hoje nós estamos para receber o SARP categoria 2, que é o Nauru 1000. Não sei se você já ouviu falar nele. Ele está desenvolvido aqui em São Carlos, na ExoRobotics. É uma empresa nacional, com tecnologia nacional, é o SARP mais novo do Exército Brasileiro, SARP categoria 2. A previsão da gente recebê-lo é no mês de maio, lá para o dia 10 de maio. Nós já temos recursos humanos aí na formação desse pessoal, lá na empresa em São Carlos, tem um piloto de recebimento lá, tem um gerente de manutenção e tem um mecânico especializado em aviônicos ali. Então, essa capacidade o Exército ele já está adotando. Ele está desenvolvendo também a compra agora, terminando os requisitos do SARP categoria 0, para dar capilaridade para o emprego do SARP,
lá na ponta da linha, aquele SARP que está preocupado com o outro lado da elevação, o que, que tem sim, do outro lado sim, da elevação, sim. Né? Então, e dessa forma, a gente chega no SARP equipado com diversos sensores, né? Capazes de dar um alerta situacional do campo de batalha, da região de conflitos, do SARP armado também, já estão prospectando, e desse SARP que você falou, que é o kamikaze, né? Ele vai e tá, não volta, né? Sim. Mas ele vem bem fortemente armado. É. Então o SARP ele já faz parte da realidade do Exército Brasileiro, e ele, antes de com iniciativas assim mais isoladas, nós tivemos o SARP aí na Companhia de Precursores Paraquedistas, em alguns outros lugares, agora não. Ele faz parte do sistema aviação do Exército, ele está coordenado, controlado e abrigado por nós aqui. Desde o SARP categoria 0, menorzinho, até o categoria 3. O 4 e 5, eles são específicos da Força Aérea Brasileira. Nessas quatro categorias, né? 0, 1, 2. São seis categorias. 3, é do né? zero ao. Ah, não, das, do Exército, do 0 ao 3, são quatro. Isso, nessas quatro categorias do Exército, uhum. Só para o nosso público se situar um pouco, tipo assim, quais que seriam aquelas que se refeririam aos SARP armados? Ou então, kamikaze também? O SARP categoria 2, ele já tem condições. Já pode ser armado. Só para você ter uma ideia, o seu público também, os seus inscritos terem uma ideia, o Nauru 1000, ele tem 8 metros de envergadura de asa. Caramba. E 2 metros e meio de comprimento. Pô, é grandinho, hein? Então é grandinho, o CAT-2. Então o CAT-3 é mais ainda, e o CAT-3 ele é operado pela aviação do Exército. Sim. Esse aí eu acho que ele está mais vocacionado, porque já vai ter um operador que é o aviador. Certo. O SARP CAT-2 não precisa ser o aviador, ele tem todo o pacote de treinamento na empresa, vocacionado pelos standards da ANAC, mas depois nós complementamos o emprego militar desse SARP. Então ele tem toda a formação na empresa e depois ele passa por aqui para ter noções de operações militares, medidas de coordenação e controle do espaço aéreo nas operações militares, a nossa doutrina, a nossa filosofia de segurança de voo, ou seja, a nossa roupagem verde-oliva. É para dar ambiência ali no... Para mostrar que a gente está aqui mesmo. Trabalho da base. Então é isso, Cláudio. O SARP, ele já mostrou que o papel de relevância dele no conflito moderno, né? E eu diria que o Exército Brasileiro está bastante atento a isso aí e está realmente incorporando de forma definitiva o SARP como uma capacidade operativa fundamental. Porque isso é ótimo, porque assim, quando numa das conversas que eu tive a respeito desse assunto, desse conflito no segundo semestre do ano passado, né? Foi interessante que em determinado momento uma pessoa levantou e falou assim, mas o drone, né, vamos dizer assim, kamikaze, né? Uhum. Ele basicamente faz o que o Missile Cruise faz. Aí o cara respondeu com uma descrição que eu achei brilhante, que ele falou assim, não exatamente, porque o Missile Cruise, depois que você dispara, disparou, né? E foi, né? O drone não. O drone você manda ele para fazer um ataque, primeiro que no trajeto até o ataque ele está coletando informações e transmitindo para você. Ele está fazendo todo aquele trabalho de coleta de informações, de inteligência, de reconhecimento e tal. Segundo é que se ele chegar no local e o alvo, por acaso, não estiver mais lá, ou por algum motivo se achar que não deve ser atacado, ele pode ser chamado de volta, né? Não dá para chamar o Missile Cruise de volta. Então, isso aí faz uma diferença total na coisa, né? É. Inclusive no tocante, que é um assunto delicado, né? Que são os danos colaterais, né? Porque você pode chamá-lo de volta, se de repente chegar no local em que seria o alvo dele, você visualiza uma situação que fala, ó, tá passando um comboio médico no meio aqui e tal, né? Isso é possível, quer dizer, isso é muito importante.
Poxa, mas bacana. E vai ser a aviação do Exército, então, que vai... A aviação do Exército está presente desde o início, desde a origem nisso aí. É, ele vai, inicialmente, esse primeiro lote aí do SARP, né, esse primeiro sistema de aeronaves remotamente pilotado, ele vai para Campo Grande, ele está no contexto do CISPRON. Vai ser operado pelo Batalhão de Inteligência Militar. É esse modelo de São Carlos. Esse de São Carlos. Esse modelo de São Carlos. Que é a categoria... CAT 2. O 2. É o CAT 2. Esse aí vai, mas a gente tem previsão de aquisição de outros sistemas. E a ideia é que o próximo sistema, o segundo lote, fique aqui em Taubaté. Para formação de recurso humano, capacitação de recurso humano, para que a gente domine toda a logística, né? Que a gente tenha esse material aqui também, que a gente possa desenvolver capacidades. Então, nós estamos acompanhando aí de perto essa aquisição do CAT 2 e como se fosse uma nova frota. Sim. É uma frota nova aqui, estamos recebendo com mais certeza. Uma frota da aviação do Exército aqui conosco. Então, estamos tendo todo o cuidado, todo o carinho para fazer um acolhimento bem especial e ao SARP. Não só o CAT 2, mas todos aqueles outros que vierem também. Então é inexorável, né, Cláudio? Ela está ali. Infelizmente, hoje eu estava conversando com um amigo da Helibras e eu estava falando para ele, falando assim, não sei. Mas assim, dá até uma certa dor no coração, mas a coisa de veículo aéreo não tripulado não tem como evitar. E não. Né, no final desse ano, estava vendo a notícia hoje de manhã, final desse ano vai ser inaugurado em Coventry o primeiro terminal aéreo desses drone tripulado, tudo que é financiado pela Hyundai e tal. Quer dizer, não tem. E na guerra, esse último conflito mostrou muito claramente que já não é mais um sistema, vamos dizer assim, de grandes potências. É um sistema que está aí no contexto, em qualquer cenário ele pode aparecer. Ele está disponível, né? Sim. Ele está ali. E se mostrou eficaz, né? Eficaz com certeza. Desequilibrador de uma situação. Com certeza. É. Ele dá outras capacidades, além de a gente poder, às vezes, dimensionar, dependendo da situação, os efeitos colaterais, ele é muito mais barato do que um míssil. E assim, isso para a gente ainda não levar em consideração, né? A questão que você não está expondo uma tripulação altamente qualificada, né? Mas tem espaço para os dois, né? Não, você tem. Vê que ninguém abandonou. Eles estão crescendo juntos. Sim. Né? Então, são complementares na operação. Né? Tem espaço para as duas tecnologias. Os armamentos modernos, eles têm uma precisão muito grande também, cada vez maiores, né? Minimizando todo o efeito colateral indesejável, né? Sim. E eles estão cada vez mais cirúrgicos também, exato. Né? Estão aptos ali para engajar um alvo sem maiores danos colaterais e com grande precisão também. Isso é importante. General, existe algum outro ponto referente à aviação do Exército que o senhor gostaria de acrescentar? A palavra é sua aí. Poxa, tem tanta coisa, né? A aviação é uma paixão, né, Paulo? Pode crer. E a gente, poxa, fica feliz. O que, que eu fico mais feliz, Cláudio, que eu queria acrescentar, é que a nossa aviação do Exército, esse ano, ela completa 35 anos da sua recriação. Sim. E você, que junto com a gente, acompanhou a evolução e a transformação da aviação, desde 1986, com a sua recriação, a sua instalação aqui em Taubaté, e o que a aviação do Exército é hoje, né? E o futuro que a gente projeta pela frente para a aviação do Exército, a gente fica muito feliz. É uma transformação constante, né? E a satisfação maior é que a gente está lado a lado com as necessidades da sociedade brasileira. Onde tem uma operação, seja ela o braço forte, seja ela a mão assistencial amiga do Exército Brasileiro, a aviação, ela se fez presente. Ela se tornou, nesses 35 anos de história, imprescindível. Isso para a gente é muito importante também. Essa satisfação de dar um retorno, né? De produzir benefícios claros para a sociedade brasileira. E a gente fica feliz nesse marco, né? Um ano assim, que tem o marco dos 35 anos, a gente fica feliz. Feliz em cumprir a nossa missão
precípua, que são as, que as nossas asas da Força Terrestre, né, voando por todo o território nacional, lá do Chuí até o Oiapoque, passando ali por toda a nossa Amazônia. Então, acho que esse é o melhor, né? É o que nos dá mais satisfação, sendo assim bastante amplo, né? Genérico, né? E a gente fica muito feliz com isso. General, muito obrigado pelo seu tempo, muito obrigado pela sua atenção. Pessoal, espero que vocês tenham ficado satisfeitos aí. E depois a gente vai conhecer muito mais da versão do Exército em próximos vídeos aí. Até mais.